Um lindo entardecer no sítio da vovó. Maravilhoso. Ali é minha pituquinha, que só anda atrás da vovó. Manu? Tá querendo o quê? Esse pé aqui é de acerola, daqui uns dias tá cheio de acerolinha. Olha, minha pituquinha tá fazendo pirracinha. Ih, que coisa mais linda da vovó, meu Deus, tá fazendo pirracha, gente. Que coisa magotosa. Dá um sorrisinho pra vovó, que a vovó dá mexerica. Cadê meu sorriso lindo pra ganhar mexerica? E se não dá um sorriso, vovó não dá mexerica. Então olha pra vovó, olha aqui, ó. Ó. Mexerica. Ai, meu Deus. E assim é a vida. É meu tuquinho. O tuquinho da vovó. Oi. No pau. O que? A florzinha. É? É. Por quê? Dá tchau.